Tenham todos um ótimo espetáculo. No palco do Recanto da Paz, Companhia de Dança Quadrangular, com a coreografia Me Faça de Novo. No palco, Companhia de Dança Quadrangular. Jeremias 18:4. Como vaso que ele fazia de barro, quebrou-se na mão do oleiro. Tornou a fazer dele outro vaso, conforme o que pareceu bem aos olhos do oleiro fazer. Assim, como vaso na mão do oleiro, são vocês nas minhas mãos. Eu e vocês estamos sendo moldados por Deus.
Um vaso pode ser perfeito aos olhos das pessoas, mas quem nos criou tem um olhar diferente. Ele sabe aonde estão os defeitos. Deus é oleiro. É Ele quem está no controle da sua vida. Por isso, nesta noite, convidamos vocês, Igreja de Cristo, a se levantar e adorar a Deus com este hino. Eu quero ser Senhor amado, como um vaso nas mãos do oleiro. Quero minha vida e faça de novo. Eu quero ser. Diga! Mais, mais! Quero minha vida e faça de novo. Eu quero ser. Eu quero ser. Senhor, nos faça de novo, para que a gente possa semear, porque é tempo de semear. Por todas as partes da terra, algumas sementes férteis cairão e irão germinar, e frutificar, e darão frutos bons. A colheita.
Entre os espinhos e as pedras, sementes caíram e foram maltratadas. Algumas morreram e os frutos que deram apodreceram. Vamos celebrar, pois a nossa colheita será abundante. A Ele toda a honra e toda a glória.
é o Rei da Glória! Aleluia! Jesus é o Rei da Glória. É por Ele